E aí, galera? Bom, uma inscrita pediu para eu fazer um vídeo de identidade de óculos Mandrake no Bookhaven. Olha aí o comentário. Bom, vocês viram, né? Porque vocês não são cegos. Agora eu vou mostrar os IDs dos óculos Mandrake. Primeiro, identidade. É um óculos Pink. É um óculos rede. É um óculos black. É um óculos orange. É um óculos blue. É um óculos rainbow. Último ADS é um óculos green. E é isso, galera. Se gostou do vídeo, deixa o like e se inscreva para me ajudar. FALO ou seus calango. What a relief is to live like golden. It will golden.